como acontece anualmente, pela altura do Natal, a Associação dos Amigos São Lourenço de Cabril proporciona a sócios e ao público em geral a tarefa rural da matança do porco. Um dia de outono fantástico, com temperaturas amenas para a época onde o sol brilhava, o que dava um ar de primavera em pleno mês de dezembro. Preparava-se a preceito, o cozido, queria fazer a delícia de todos os presentes. Mas antes, matou-se o bicho, com o típico e tradicional mata-bicho de dia de matança. Para o presidente da Associação Amigos São Lourenço de Cabril, António Azevedo, mais conhecido por Tomás, é com enorme satisfação que recebe todos os que marcam presença e agradece de igual modo a colaboração de todos os que tornam possível este tipo de iniciativas. Isto é uma iniciativa no âmbito do nosso plano de atividades aqui da nossa Associação de São Lourenço de Cabril, portanto esta atividade que é a matança do porco, pronto, penso que correu muito bem. Tenho a agradecer a todas as pessoas que nos visitaram e a todos e ao grupo que era responsável pela elaboração de tudo, essencialmente na organização, na feitura dos comeres, na matança do porco, propriamente dita, e tudo o que decorreu durante o dia. Marcando também presença a Autarquia de Montalegre com o vice-presidente e presidente, onde este enalteceu o trabalho da Associação no que diz respeito às tradições, usos e costumes que esta ainda preserva e mostra a forasteiros e mais jovens realidades de outros tempos. Uma matança organizada pela Associação de São Lourenço, dos Amigos de São Lourenço, que se enquadra na tradição e no... E na performance que, nesta altura, impera e vigora por todo o concelho, que é a celebração da matança. As matanças são um culto muito especial, era a oportunidade que as pessoas tinham para reunir à sua volta ou na casa, normalmente na casa mais rica da localidade, para fazer uma grande festança e reunir todos os amigos. As casas agrícolas estão em declínio demográfico, a população tem diminuído muito e as associações organizam-se para manter viva esta tradição e este culto da festa, do elemento essencial da alimentação do nosso povo durante muitos anos, que matou a fome a tanta gente, que é o porco, e convidam-se agora amigos e grupos folclóricos e fazem-se agora com as modernas tecnologias, com recurso a elas, fazem-se os filmes, fazem-se as fotografias que por esta altura circularão já em todo o globo, porque as coisas hoje acontecem efetivamente, a informação hoje passa ao segundo, e eu fico satisfeito por esta celebração aqui acontecer e espero que não percam dinâmicas, mas que depois também partam para outras situações durante o ano, porque também temos outro tipo de tradições que é necessário preservar. Eu penso que esta juventude de São Lourenço, que aqui a pouca que aqui existe, mas que tem algum dinamismo, saiba continuar durante o ano a manter viva a chama da que tem que, digamos, orientar e dar vida às agremiações existentes por todo o território concelhido. Para os presentes, ora repetentes, ora estreantes, a opinião é unânime no que diz respeito ao evento organizado pela Associação dos Amigos de São Lourenço de Cabril. Mais uma vez que cá estamos, já venho cá todos os anos, desde que isto começou. É um orgulho estar presente nestas tradições aqui nas terras de Barroso. O povo aqui é um espetáculo, gostamos de cá vir porque são terras hospitaleiras e com estas tradições todas aqui nestas terras, é um orgulho a gente cá estar. É um cozido à portuguesa aqui em cima nas terras de Barroso, com estas carnes maravilhosas, com estes porquinhos, que é um espetáculo, caseirinhos, bons, cozidinho à maneira, a gente não pode ter melhor coisa do que isto. E é isto que a gente tem que dizer. De voltar cá outra vez para o ano, se Deus quiser, cá estarei, se Deus quiser. Um convívio muito agradável, a comida estava muito boa, a animação excelente. Os meus parabéns a toda a organização da aldeia de São Lourenço de Cabril. Muito bem, o cozido à portuguesa estava 5 estrelas. Parabéns às cozinheiras e aos cozinheiros. Eu sou do Porto e já vim cá, mas não à matança do porco. É a minha primeira vez e fiquei
a gostar. Voltarei até ao próximo ano, convidem-me que eu estou aqui. Adorei, adorei, já é o segundo ano que eu aqui venho e acho que é um convívio muito, muito bom, muito bom. Não, nunca vi uma matança do porco, apesar que na minha terra também se faz, em Vila Nova de Gaia. Lá é tradicional, aqui o cozido tem que ser e pronto, está tudo muito bom. Sempre que me convidem tenho todo o gosto em voltar cá. Achei uma coisa muito, muito bonita, muito espontânea, muito natural e estou simplesmente maravilhado com isto. É a primeira vez que venho cá. Achei completamente, como eu disse, muito natural. As pessoas daqui são muito fantásticas, uma coisa incrível. E gostei muito, foi um dia espetacular. No próximo ano, sem dúvida, ou antes até, se for possível, claro. Não conhecia a direção aqui nestas terras e realmente vou maravilhado. Como eu disse, foi um dia muito bonito, muito, muito bem passado. Muito bom. O caixa desta festa é que é uma festa importante aqui no concelho, na freguesia, vá. E boa gente, bom companheirismo e é isso. Estive emigrado, estive 23 anos fora e só agora há 3 anos é que comecei a vir aqui. Mas está bonito isto. Por ano cá estarei outra vez, porque tinha bastante animação e estava bem. A satisfação era generalizada, o que deixa António Azevedo, presidente da associação, também satisfeito, dando assim alento para dar continuidade a este trabalho da mostra de usos e costumes que a sua associação tem vindo a desenvolver durante estes anos passados. Está tudo muito satisfeito. Tivemos aí uns cantadores ao desafio que animaram aí durante a tarde. Correu tudo muito bem. Tenho já a agradecer porque proporcionaram os bons momentos a todos os presentes. O objetivo das nossas atividades desta associação é dar a conhecer a todo o mundo tudo aquilo que desenvolvemos durante o ano. A próxima atividade vai ser o Carnaval, vai ser também, pensamos, com muita animação e proporcionar bons momentos a quem nos visita e dar a conhecer a nossa terra, essencialmente. Pensamos progredir no futuro, arranjar eventos que sejam reconhecidos pela comunidade em geral, e, essencialmente aqui nas zonas mais perto e mais longínquas, para dar a conhecer a atividade que nós desenvolvemos na nossa terra. Isso é, usos e costumes, essencialmente dar a conhecer o saber fazer das nossas gentes. Foi num ambiente familiar e de festa que se realizou mais uma vez a tradicional matança do porco da Associação dos Amigos de São Lourenço de Cabril, marcando presença, como tem vindo a acontecer, ano após ano, o top dos cantadores ao desafio, para animar a matiné na aldeia de São Lourenço, freguesia de Cabril. Deixamos agora aqui alguns momentos. A intervenção destes pode ser visualizada na íntegra no meu canal e no nosso site. Para quem não souber cantar,
alegria dos geadas de Cabril, do cantador que eu sabia. No lugar onde chegamos, mas logo hei de ir embora. Mas agora, enquanto nós estamos, sai ainda boca para fora. E os cantas ao desafio da terra como os de fora. Tu deixas estar o carvalho, não deias ao desprezo, que este sai e traz dinheiro, na vida não anda teso. Mas senta-se muito tempo, só é por causa do Pedro. Carvalho de Cubana, que sobrinho sem o homem, de ninguém chama sacana, este canta uma noite inteira, e quem te canta a semana. Comemos chouriça, presunto. Andando atrás do porco. Foi muita animação.